mudar de assunto. Você que gosta de estética, beleza, cirurgia plástica, hoje eu vou estar aqui conversando com o Dr. André Ayler, né, para falar um pouquinho da importância, né, de você saber todo o passo a passo de uma cirurgia, de um pós-operatório. Tudo isso, quem vai falar pra gente é o Dr. André Ayler, que já está aqui junto comigo pra gente bater um papo. E você também pode estar participando junto conosco. Se você tiver uma dúvida, quiser fazer alguma pergunta, eu vou deixar o nosso WhatsApp aberto para você mandar aí sua pergunta através do nosso WhatsApp, tá? Que é o 981-73-3660. 981-73-3660. Ah, doutor André, eu queria saber disso, disso ou daquilo. Aproveita que ele já está aqui comigo ao vivasso, né, doutor André? Bom dia, bom tudo dia. Bem? Bom dia. Como vai, doutor André? Deixa eu te perguntar uma coisa. Hoje, a cirurgia plástica é algo que é, né, é algo que todas as mulheres e os homens, né, desejam fazer uma cirurgia. Seja uma lipo, seja uma abdominoplastia, seja uma hidrolipo, seja o peito. Meu menino mesmo tem 16 anos, chegou e disse, mãe, eu acho que eu quero fazer uma lipo. Eu disse, menino, tu não tem idade. Eu disse, né? Meu Deus, menino, tu não tem idade. Não, é para poder eu ficar já dividida. Eu disse, olha só os pensamentos das pessoas. Até um adolescente já tem essa vontade e esse desejo, né? Mas vamos lá, como se preparar para uma cirurgia plástica, doutor André? Então, você falou do adolescente, eu achei interessante isso, né? Porque, é claro, o adolescente não tem maturidade ainda para decidir sobre muitas coisas e tal. Então, ele tem aquela fase da confusão, ele não tem experiência e o adolescente é complicado, porque ele acha que ele tem um mando sobre si mesmo, né? Alguma experiência de dizer que ele achar que sabe fazer. Então, assim, e a gente tem procura de adolescente. Né? É. Até... Eu achei, mas pode fazer? Eu só a partir dos 18. Então, aí depende de várias. Muito da, né? Depende de vários fatores. Primeiro é a necessidade. Tá? Então, por exemplo, um rapaz com ginecomastia, tá? Que é aquela hipertrofia da glândula mamária que os homens não podem ter. Né? Então, já tem. É uma coisa que vai mexer muito na não é uma cirurgia necessária como se tiver um apendicite, por exemplo, tem que operar e acabou, tá? Mas isso aí, o custo-benefício o que você vai proporcionar de bom para ele no pós-operatório, né? De ele ficar sem aquele estigma todo e não deixa de ser uma doença isso, né? Então, depende de vários fatores para você indicar a cirurgia no adolescente. Se a necessidade e o grau de maturidade também. Né? Então, tem paciente de 17 anos que é bem maduro, por exemplo. Uhum. Né? E aí, às vezes, tem um detalhezinho, por exemplo, fazer a rinoplastia. Tá? Num paciente de 17 anos, se tiver uma boa maturidade, pode fazer. Eu, por exemplo, tenho muita frequência, paciente de 15 anos... que faz redução de mama. Uhum. Aí você já pensa, não, há 15 anos... Não, mas imagina só, a sua filha tem uma mama que tem lá precisando tirar 1,5 kg de cada lado. Tá? É aquela coisa enorme que ela tem dor nas costas, né? Que incomoda, né? Já é estética. É, porque não existe aquela linha tênue, né? Entre você fazer uma cirurgia estética e uma cirurgia reparadora. Né? Porque uma coisa é ligada à outra. Entendeu? Então, uma menina de 15 anos vai mudar a vida dela... Especialmente que na adolescência é onde você forma a maturidade, né? Então, aquilo ali vai refletir pro resto da sua vida. Se você cria um problema psicológico, você vai ter um problema de autoafirmação, né? Que ele é feito ali na adolescência. Até que você vê, por exemplo, só como exemplo, ninguém começa a fumar cigarro ou eletrônico com 40 anos de idade, né? Uhum, você não vê isso, é um ou outro perdido ali. Mas é verdade. A idade que eles focam e vão pegar é adolescente, né? É os meninos mais novos. E é mesmo, viu? Eu já vi bastante. Ah, não faz mal não, é bom. Tem um cheirinho gostoso. Mas não sabe como faz mal. Faz tão mal quanto o cigarro normal mesmo, né? Cigarro que o pessoal já usa diariamente. Mas o cigarro eletrônico é um dos que mais mata hoje em dia. A gente fala muito também sobre isso, né, doutor André? Então é muito perigoso. Eu não indico nem recomendo para ninguém. Nenhum tipo de cigarro é bom. Mas e aí, como se preparar para uma cirurgia? Uma pessoa que está aí querendo fazer, tem aquela vontade, como ela pode se preparar? Lá. A primeira coisa é você definir o motivo correto pelo qual você quer fazer o procedimento. Então você...
tem que buscar sempre a melhor versão de você mesmo. Uhum. Tá? Então, você olha, né? Então, tem que definir. Se você tem que se gostar de quem você é. Sim, sim. Né? E melhorar esse alguém que você é. Você nunca, numa cirurgia plástica, você vai se transformar em alguém diferente. Uhum. Né? Falou, olha, eu vou ser mais popular porque eu vou fazer cirurgia plástica. Não vai. Ah, eu vou ficar rica porque eu vou fazer cirurgia. Não vai. Entendeu? E tudo isso é uma construção. Então, primeiro você tem que botar um motivo correto. Certo. Tá? Então, a pessoa tem que ter aquela vontade de falar, olha, eu malho muito, eu tenho essa gordura aqui, tá me incomodando, como é que eu faço? E não, né, consegue sair tão pronto, rápido. É um motivo correto. Né? É um motivo correto. É, ou então, eu queria emagrecer, mas eu tô muito obesa, e aí o que eu posso fazer? Porque eu tento fazer dieta e não consigo. E aí, como é que eu resolvo esse problema? Então, já, você pode buscar ajuda do cirurgião plástico, ele tem como te orientar nisso aí, né? Então, a primeira coisa é essa, o motivo correto. E aí, claro, tem que ver se você não vai ter algum problema de saúde mais grave, né? E é uma coisa compatível com... Exatamente. Hoje em dia, a procura é mais pelo quê, doutor André? O que é que as pessoas mais estão procurando fazer em relação à cirurgia? Então, eu não vou falar de mim, eu vou falar da sociedade, sim, da procura geral. Da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, né? E eles têm uma estatística, e junto com a estatística da Sociedade Americana de Cirurgia Plástica, são os dois maiores expoentes em cirurgia plástica no mundo, né? Hoje, indiscutivelmente, é lipoaspiração que é o que mais procura. Uhum. É indiscutivelmente. Passou muito a prótese de mama. Ainda mais que hoje a prótese de mama tem já um pouco mais controverso, porque começou a aparecer... Como você aumentou muito o número de pacientes e pessoas com prótese de mama, aquelas problemáticas mais raras que acontecem, né, já começaram a aparecer com mais frequência, então o pessoal já começou... Inclusive, tem uma diminuição na procura, né? Mas a lipoaspiração, ela sempre tem aumento cada vez mais. Maravilha. Eu vou querer que você coloque já aqui uma imagem para a gente mostrar uma das técnicas que o doutor André Ayler usa, tá? E eu queria mostrar para você. Bora lá, doutor. O Body Tight, explica para a gente como é que ele funciona. Ele pode ser feito sem ser com cirurgia? Ele tem que ser feito junto com a cirurgia, tipo, para dar uma... Então vamos lá, o que é o Body Tight? Tá, vocês estão vendo aí, o Body Tight é esse dispositivo, e ele tem uma cama, ela é bem fininha, que ela passa por debaixo da pele e um transdutor que fica por fora da pele. Certo. Ela é uma energia chamada RFAL, tá? Essa energia, ela é bipolar, ela vai atravessar da ponta da cânula até a base que está lá de fora, o receptor dela, tá? Essa energia, ela vai fazer com que a pele aqueça. Por isso que mostrou lá a temperatura. Certo. Né? Essa temperatura, quando chega acima de 65 graus na temperatura externa, ou interna, sim, desculpa, sim. Ela tem uma contração do colágeno da pele. E você vê aí bem a fibra aí de colágeno, né? Ela contraindo e dando essa... Então, ele é um equipamento que ele vai tratar especialmente a flacidez. A flacidez, né? Então, você... Um exemplo, eu fiz lipo e fiquei com o umbigo triste. Uhum, né? Uhum. Na verdade, você não fica com o umbigo triste porque você fez lipo. Você tinha o umbigo triste porque você estava com muita barriga e tinha flacidez antes. Sim, só sim. Que uma barriga grande com umbigo triste não chama atenção. Uma barriga seca com umbigo triste chama atenção. Uhum, então, sim. Numa lipo normal, a gente tem uma retração de pele que ela vai variar de 10 a 20%, depende da idade do paciente, etc. Se ele fuma, não fuma, etc. Com esse equipamento, a gente já vai subir isso aí para 40% a 50% de retração de pele, que é muita coisa. Certo. Entendeu? Então, esse é o equipamento que veio, surgiu para... E eu cada vez indico menos abdominoplastia por causa desse equipamento. Esse aparelho. Então, é isso que eu ia te perguntar. Esse aparelho, ele só faz se for junto com a plástica, tipo com uma lipo, ou ele pode ser feito sem precisar, tipo, não, eu não quero fazer a plástica agora, eu posso ir tratando primeiro a minha flacidez... Para depois vir ali, para como é que... Esse equipamento, ele pode ser feito com anestesia local ou anestesia local com sedação, tá? É como eu faço, né? Então, ele pode ser associado ou não com a lipoaspiração. Então, se você tem a pele, quase não tem gordura, só flacidez, uma pele muito fininha, a gente faz o equipamento, só o equipamento.
Agora, a maioria mesmo das pessoas tem indicação de fazer alguma coisinha de lipoaspiração para você aprimorar esse resultado. E aí, então, normalmente, melhor, a gente, né, associa ele à lipoaspiração. Mas ele também pode ser usado sozinho. Como é que é isso? Ele vai colar? A pele vai ficar mais... Ela, como você está vendo aí no vídeo, né? Estou vendo que ele vai fazer... Ela retrai. Ela retrai. Ela faz a pele retrair. É para tratar, sim, flacidez. Então, sim, essas traves que estão vendo, esses branquinhos aí no, sim, meio ali... Sim. Na hora que esquenta, esse negócio encolhe. Tô vendo, entendeu, que ele vai fazendo assim, tipo, como... Exato, tipo, né? Um... Essa simulação aí de computador é muito boa, porque ela faz encolher aquilo. Uhum. E esse encolhimento é o que vai tratar a flacidez. Uhum. E ele só é feito com temperatura entre 65 e 70 graus no máximo. Tem que ser feito quantas sessões para o resultado ficar... Uma só? Uma. O Body Tight, uma sessão só. É, você resolve. É lógico que você vai envelhecer mais, era que você... Sim, com... Claro, mas na frente é isso. É, se você daqui a 10 anos quiser fazer de novo, não tem problema, sim, nenhum. Sim. Mas não é uma coisa que tem que fazer várias sessões. Certo. O primo dele, que é o Morpheus, que aí já, que é outro, que ele vai é trabalhar. Parecido, Morpheus? Ele é... vai trabalhar de fora pra dentro. Você vê que esse aí trabalha de dentro pra fora. E o Morpheus é a mesma coisa, só que são agulhas. Ah, então a agulha perfura a pele, solta essa energia, nessa, igualzinha a pontinha. Só que ela focada na pele de fora para dentro, uhum, entendeu? Aí esse sim, nós vamos precisar de 3 sessões. Tem, e um complemento o outro. Tem alguma imagem, produção, da outra? Só essa, né? A gente tem, mas ele já está explicando. É, mas um complementa o outro. Certo. Entende? Porque... Você então pode fazer os dois. Pode, tipo, fazer os dois. Um e o outro. No mesmo dia ou um dia pode... Pode ser no mesmo dia. Ou você pode separar. Aí depende do caso, depende da avaliação, entendeu? É uma indicação difícil esse procedimento. Certo. É, o procedimento... Mas aí, doutor André, tem gente que, eu não queria fazer a cirurgia, é muito invasivo. Será que eu posso fazer só o body tight? Os dois, o Morpheus e o body tight? Então, vamos lá. Ou vai ficar mais eficaz, claro, né? Se você fizer tudo. Mas dá pra dar uma melhorada só? Não, com por exemplo, o paciente... pós-bariátrico não responde bem a ele. Certo. Porque o pós-bariátrico é um desnutrido crônico. Certo. Tá? Ele tira um pedaço do estômago, faz algo... E ele vai emagrecer porque ele não tem nutriente suficiente. Apesar dele querer tentar comer aquilo, mas ele já foi debilitado, certo, né? É uma cirurgia que ela é uma cirurgia que salva vidas, né? A pessoa tá obesa demais. Então, depois que emagrece, o tratamento com o body tight, ele pode até ser feito, mas você não pode esperar um resultado tão bom quanto você, uhum, espera numa pessoa que não é bariátrica. Então, por exemplo, essa paciente é mais difícil. Então, tudo tem a ver com a necessidade. Então, eu, por exemplo, muito paciente pós-bariátrico que não responde bem, prefere fazer o body tight no braço, por exemplo, uhum, do que fazer aquela braquioplastia. Porque ele fala, olha, eu prefiro a pele do que aquela cicatriz enorme aqui na... É verdade, porque a cicatriz, ela vem daqui, do, né, cotovelo até em cima. É. Gente, é muito... Eu já tenho inventado uma técnica nova. Mas então... Mas aí tem esse aparelho que faz esse resultado de exato, falar. Exato. Gente, eu preciso fazer isso, viu? Porque, olha, o negócio aqui, meu menino... Então, que... você tem indicação ótima pra fazer. Olha, Caio chega pra mim e fala, mamãe, a senhora é tão fofinha, ó. Como ela é fofinha, ele pega no meu braço, gente, eu fico arretada, viu? Caio é ótimo. Qualquer dia eu vou gravar ele fazendo isso. Mas olha, doutor André, todos os pós-operatórios, eles são iguais? Como é que é? Tem que ser, tem que ter um pós-operatório que é essencial, né? Ah, porque, sim, claro que vocês não vão fazer o milagre sozinhos. Vocês, junto com uma equipe multidisciplinar, vamos falar assim, é quem faz todo o trabalho para que o resultado seja perfeito. Não é verdade? É, apesar então, de... coisa é muito importante também, que a pessoa faça tudo certinho. Como a minha filosofia, tá? Eu acho que a gente tem que fazer a cirurgia menos invasiva. Eu acho que, sim, a cirurgia, quando é invasiva demais, ela já começa a perder um pouquinho do senso, né? Por que eu vou fazer uma plástica se eu tenho um risco muito alto? Eu acho, sim, que não tem... A não ser que seja reparador ou um câncer, né? Então aí tudo bem. Sim, sim. Mas se for o caso, né, uma cirurgia estética, tá, eu acho que a gente tem que tentar fazer a cirurgia sempre minimamente invasiva com pós-operatório o melhor possível. Por exemplo, eu gosto muito de fazer quase tudo que eu faço com anestesia local. Certo. Tá? Porque a anestesia local, ela vai invadir menos o paciente. Tá? Não que a geral seja ruim ou perigoso ou a raquianestesia, mas elas têm mais complicações. Exatamente, né? É mesmo. E tem o pós-operatório mais difícil, né? São anestesias muito seguras, mas o pós-operatório é mais chato, né? Então a recuperação. Então, por exemplo, você vai fazer uma lipoaspiração, ficar uma semana rolando de dor, eu acho que ninguém mais quer. É verdade. Né? Ou 15 dias de repouso completo, ninguém mais quer isso.
Tá? O que, que a gente preconiza? É você fazer com anestesia local para que você possa recuperar o mais rápido possível. Então, você fazendo desse jeito, você não compromete o resultado, eu acho até fica melhor para mim, né, o resultado. Sim. E você, com 2 dias, por exemplo, consegue, a maioria dos pacientes, 99%, consegue com 2 dias voltar à rotina. Voltar à rotina, trabalhar tranquilamente. Acho que no outro dia já consegue, viu? É o que a gente chama hoje de fast recovery. No outro dia já dá para fazer, principalmente quando a gente faz, eu já fiz, né, com o Dr. André, a hidrolipo, e para mim era tranquilo. No outro dia eu trabalhava tranquilamente, fazia todas as minhas coisas, eu não tive nenhum problema com isso. Essa filosofia... Mas às vezes é meio... Digamos, um pouco meio manhosa, né? Às vezes fica, não sei o quê. Então deixa pra voltar só depois de 2 dias. Essa filosofia, ela a gente tem uma experiência grande com a lipoaspiração, mas ela também a gente adota para outras cirurgias. Uhum. Então eu quero que o paciente prótese de mama, com 2 dias, volte à rotina. Sim. Eu quero um paciente de cirurgia de face, com 2 dias, que volte à rotina. Sim, sim. Né? Porque a face, tudo bem, se fizer a cirurgia mais invasiva, se você abrir tudo, soltar tudo, mexer, você vai ter uma recuperação nos 10 dias em casa, uhum, tá? Mas se você fizer, por exemplo, com videoendoscopia e associando essa tecnologia do body tight para retrair pele, entendeu? Você consegue o resultado adequado com pós-operatório rápido. Pode fazer o body tight na face? Ele tem uma ponteira específica chamada face tight. Ah. Que ele é menorzinho e mais fina, que é para a pele da face que é mais fina, pescoço especialmente, né? Quando a gente envelhece, a gente tem 3 fatores. O osso muda, então a mandíbula desce, você vai perdendo as definições ósseas, né? Então, a flacidez, né? Isso, vai perdendo... Vai descendo tudo, minha então, gente. São 3 coisas. A segunda coisa, vai perdendo a gordura e a musculatura, e a terceira, a pele vai ficando sem colágeno. Certo. Então, você tem que atacar essas 3. O face tight, ele vai atacar a parte da flacidez da pele, o colágeno da pele. Então, ela vai fazer essa pele voltar. Né? Então, às vezes, hoje, você com esse conceito, você tenta cada vez ser menos invasivo. Antigamente, o professor Pitangui, ele abria tudo lá, soltava a pele, puxava tudo, dava um ano, acabava todo o resultado. Por quê? Porque a pele sozinha não é o... É verdade, é verdade. Hoje a coisa já é diferente. O negócio é mais, né? Gente, eu acho que as coisas são mais... Estão mais avançadas. Eu vejo muita gente, tipo, terminou o peito. Vamos lá, fez lá, né? Daqui a pouco o médico diz, levanta o braço. Eu digo, como assim? Na minha época eu não levantava o braço assim tão rápido, né? É isso. Levanta no mesmo dia. É a filosofia do fast recovery. Pois é, que legal, eu gostei. Por quê? Você agride menos. Isso. A cirurgia, ela tem que ser rápida, precisa, tá? Uhum. Então você vai botar uma prótese. Você vai descolar só aquele mínimo onde a prótese vai entrar, tá? Num plano que... Tem a menos edema, que a gente decide sempre para fast recovery, o plano submuscular, né? Sim, sim. Então, assim, e cirurgia com menos contato possível. Então, para ter um fast recovery, você tem que ter um cirurgião rápido. Isso é fundamental, entendeu? Então, uma prótese de mama com fast recovery tem que ser uma cirurgia de 40 minutos no máximo. Rapidinho, não pode demorar tanto. Se for uma cirurgia de 3 horas para botar uma prótese, o pós-operatório vai ser... Mesmo sendo a prótese por baixo? A musculatura? É, a gente consegue fazer em 30 rápido. Minutos. Nossa, que é mais difícil, mas, né? É mais difícil, mas é treino. É, tem que, realmente, né? Tem toda a técnica, né, doutor André? É treino. Toda profissão, o cara que tem mais experiente nela, ele faz mais rápido. Aham, com certeza. Ele é mais preciso e erra menos, né? É verdade. Maravilha, viu? Muito bom a gente bater esse papo aqui, mostrar um pouquinho dessa nova técnica também de você usar o body tight. O face tight, que agora é maravilhoso, até é bom, né? Porque a gente evita fazer alguns procedimentos, já que esse aí já, eu acho que levanta tudo, melhora mais, né? Eu acho que esse aí é mais eficaz do que... Tem gente que injeta meio um monte de coisa e é um pouco mais lento, né? Mais demorado. E o procedimento, você tem que entender que o tratamento é multifatorial. Esse. Né? Sim, sim. Então, assim, tem gente, eu vou lá resolver tudo com a harmonização facial. Não vai. Não vai. Você vai resolver um dos problemas, que é o problema ósseo, só. Exatamente. Maravilha, doutor André. Vou liberar ele, que ele tem cirurgia agora. Obrigada pela sua participação aqui agradeço. Nas manhãs da gente. Se eu pudesse, eu ficava aqui o dia todo conversando, que eu amo. Mas como ele tem essas cirurgias agora já marcadas, os pacientes já devem estar já lá se preparando, né, para entrar na sala de cirurgia.
Então, vou ter que liberar o doutor André, viu, minha gente? Tá bom? Obrigada, viu, doutor André? Volte mais vezes. Eu que agradeço. Volte Maravilha sempre. Aqui nosso bate-papo de hoje. Mas, olha, vou aqui a um pequeno intervalo, não sabe...